Oi, gente, meu nome é Luana Oliveira e hoje eu vim passar para vocês a coreografia de bala da MC Rebeca. E aí, bora dançar? Bom, galera, a primeira parte da coreografia começa indo atrás e levando o braço. Então a gente vai atrás, volta, vai atrás, volta, pro outro lado. Vai atrás, volta, vai atrás, volta. Agora a gente vai fazer uma salsinha com os dois lados. Então eu fiz uma salsinha. Fui pro outro lado. Abri, abri, rebolei, rebolei. De novo. Fui atrás, voltei. Fui atrás, voltei. Fui atrás, voltei. Fui atrás, voltei. A salsinha. Fiz a salsinha. Fiz a salsinha. Abri, abri, rebola, rebola. Vamos na contagem? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bom, gente, o refrão da coreografia, ele começa indo para o lado com o braço para cima. Então, a gente vai dar duas andadinhas para um lado, duas andadinhas para o outro. Vou à frente, apontei. Parei e agora eu vou dar uma curtidinha rebolando. Fiz um, fiz dois, fechei com o braço em cima e eu faço de novo a mesma coisa. Um, dois, tá bom? Vamos de novo? Sete, oito, e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, abri. Rebolei, subi, rebolei. Beleza? Bom, galera, e agora vamos para a parte instrumental da coreografia, tá? A gente vai começar jogando para o lado e indo para frente. Um, dois. Daqui é a mesma dinâmica da outra parte, só que com a mão aqui, rebolando. Fiz um, dois, três, quatro, virando para frente, tá? E agora a gente faz em cima, embaixo, em cima, embaixo, para o outro lado, em cima, embaixo, em cima, embaixo. Vamos para o outro lado agora? Joguei, joguei. Tira, tira duas vezes. Em cima, embaixo, em cima, embaixo, em cima, embaixo, em cima, embaixo. Vamos na contagem agora? 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E é isso, gente. Esse foi o tutorial da coreografia. Eu espero que vocês gostem, se inscrevam no canal e bora dançar!